Aí galera, uma dica aí para identificar um barulho aqui, até então tido como sendo uma suspensão. Uma linha Volks aí, Gol, Voyage, Saveiro. Tu pensa que é na suspensão, tu pensa que é nas bandejas, né? Sei lá, em algum lugar, mas o problema tá aqui, ó. Ó galera, ó. Ó, tô forçando aqui a pastilha, ó. Ó, você vê que ela não tá totalmente presa aqui, entendeu? Ela tá com a folguinha, né? Então fica aí a dica pra galera aí, pra identificar esse barulho. E esse problema aqui, galera, é só fazer a substituição do kit de reparo. Essa borrachinha aqui, tem ela aqui em cima, tem ela aqui embaixo também. Ela aqui, ó. Essa borracha aqui, essa e essa. Beleza? Aí vem essa borrachinha e um parafuso. Só trocar e fica zero de novo. Valeu, galera.